E aí, tudo tranquilo, Vinícius Cardoso, da Atualiza, para mais um Drops Perguntas e Respostas. Vinícius, se eu pagar a fatura do meu cartão Itaú direto no aplicativo, com o saldo da conta, tirando o saldo da conta do Itaú, cai na hora o valor? Ele vai ser liberado o limite na hora? A resposta é no mesmo dia. Na hora, até que não. O Itaú é diferente dos outros aplicativos, ele tem um delayzinho, tá? Ele é debitado na tua conta na hora, no instante que tu efetuou o pagamento, colocou a tua senha do cartão. O limite é liberado, o limite não, o pagamento é liberado na hora, então ele vai sair da tua conta. Aí demora algumas horinhas para aquele valor entrar na tua conta, voltar a ter limite de crédito no cartão. Então ele demora um pouquinho. Agora, caso tu gerar um boleto e pagar em outro banco, qualquer outra coisa, aí demora de 3 a 5 dias úteis, o próprio Itaú informa isso. Então, não é na hora. Demora um pouquinho, algumas horinhas de repente, mas vai ser liberado no mesmo dia. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se sim, deixa o teu like, se inscreve no nosso canal, que isso é muito importante para nós. Até o próximo Drops. Valeu!